Aqui no telão eu quero mostrar para vocês agora uma sequência de fotos. A primeira é do humorista Aloysio Ferreira Gomes, o canarinho. Ele estava com 86 anos e morreu na tarde de hoje, em Mogi das Cruzes, no interior de São Paulo, e foi vítima de infarto. A segunda é do deputado federal Azdrubal Bentes, do PMDB, condenado a Três anos e um mês de prisão pelo Supremo Tribunal Federal. Ele foi acusado de esterilização ilegal de mulheres. Bentes promoveu cirurgia de laqueadura em 2004, quando era candidato a prefeito de Marabá no Pará. Ele promete se entregar na segunda-feira, mas ainda não sabe se irá renunciar ao mandato. E a nossa terceira foto é um flagrante. Uma idosa de 82 anos puxa a orelha de um homem que tentou tomar o dinheiro dela, alegando que ela estava com um bilhete premiado. O caso aconteceu em Ijuí, no Rio Grande do Sul. A mulher foi alertada por uma conhecida que percebeu o golpe e chamou a polícia. Quando o jovem de 24 anos foi levado à delegacia, a quase vítima tascou-lhe aquele puxão de orelha. Ela escapou, mas esse golpe do bilhete premiado segue fazendo muitas vítimas. Seis... Vocês ela a mulher foi corajosa né foi uma grande cena <laughs> menino para de fazer besteira para menino de fazer <laughs> agora esse, esse golpe nunca cai em desuso né não não cai por uma razão é que a avidez por ganhar é imensa no ser humano nós todos queremos ganhar quando te oferecem algo que aparentemente te dá uma fortuna você entra fácil só que a mulher não entrou não e bem, ela fugiu, não é a vítima. Ou seja, deixou de ser otária. Das mulheres corajosas, nós vamos falar agora de um outro tipo de mulher. Elas chamam a atenção e podem incomodar. Mulheres que se destacam na liderança muitas vezes são taxadas de mandonas. Nos Estados Unidos, personalidades femininas se juntaram para combater essa ideia. No samba paulistano, ela reina. À frente dos 3.500 integrantes da Escola Mocidade Alegre, tricampeã do Carnaval de São Paulo, está Solange Cruz. Vaidosa e feminina, sem perder a firmeza, ela é uma líder nata. Sempre fui líder de classe, né? todos os colégios que eu estudei tinham uma líder de classe, que era porta-voz, eu sempre fui porta-voz. As que ocupam cargos de chefia muitas vezes são taxadas de mandonas. O espírito de liderança, que normalmente se manifesta ainda na infância, geralmente é reprimido entre as meninas. Já entre os garotos, o mesmo traço de personalidade é considerado uma qualidade. Nos Estados Unidos, personalidades femininas, como as cantoras Victoria Beckham e Beyoncé, juntaram-se a uma iniciativa para banir a palavra boss, que em português significa mandona. A ideia veio da diretora de operações do Facebook, Sherry Sandenberg, que, em um artigo para o Wall Street Journal, relatou que, na infância, um professor orientou uma amiga dela a não tê-la como referência, já que, nas palavras dele, ninguém gosta de menina mandona. Quando uma mulher é assertiva, quando uma mulher lidera e resolve, parece que ela está fazendo uma coisa que não é para ela fazer. No Brasil e nos Estados Unidos, as mulheres são maioria entre os universitários. No entanto, aqui, elas ocupam apenas 23% dos cargos de chefia. Por lá, a situação não é muito diferente. 21%. Já na China, a participação feminina em cargos de liderança é de 51%. O país asiático é o primeiro colocado no ranking de mulheres que comandam companhias, seguido pela Polônia e Letônia. O último colocado é o Japão, com apenas 7%. Na política, apesar dos avanços, só 10% dos líderes de Estado são mulheres. Cristina é diretora de marketing de uma grande empresa da área de telecomunicações. Ela foi a primeira mulher da família a cursar engenharia. Mais do que ser mulher, eu acho que eu tinha o DNA de engenheira. Então, eu não acho que é tanto de mulher ou de homem, mas essa cabeça mais racional mesmo, mais analítica. Entre os vários liderados por Cristina, está Fernando, que é gerente na mesma empresa. A mulher é, pode ter um diferencial em chegar por ser mais sensível, né? por poder identificar esses aspectos mais rapidamente. Quanto mais sabe chegar nesse ponto, mais rápido e mais fácil será o trabalho que a gente vai desenvolver. Bom, é você que é um grande conhecedor da alma feminina. Muitas vezes as mulheres elas são capazes. De... É um elogio. Hein? Muitas vezes as mulheres elas são capazes de construir pontes, de construir consensos. No entanto, as mulheres no poder são muito taxadas como sendo de fato mandonas, né? Tinha tática que era a dama de a ferro, dama de ferro. Né? É, Vale a pena ter mulher no poder se para exercê-lo elas têm que se parecer com o homem? Não acho que a mulher tem que parecer com o homem para ser para ser chefe. Inclusive essa coisa de achar que a mulher tem que ser mandona um pouco feminina para ser chefe, acho que essa coisa meio passadinha na realidade. Você tem mulheres por aí que exercem cargos de liderança e exercem inclusive com competência e sendo feminina, e inclusive sendo sexual sendo chefe, do ponto de vista masculino, eu quero dizer. Então, essa ideia de que mulher não pode ser chefe, acho que é uma, é uma coisa que tende a passar. Por outro lado, é, nessas porcentagens que a gente vê aí de mulher assumindo cargo de liderança e tal, ah, não sei, mas acredito que talvez a gente devesse levar em conta também quais são as estatísticas de filhos. Porque muitas mulheres, eu vejo isso falando de meninas de 18, 19 anos, quando pensam no futuro, né, que estão na faculdade, muitas delas quando pensam no futuro, muitas pesam. Quando tiverem filhos, se elas vão abrir mão, vão trabalhar meio período. Então, acho que esse é um fator importante que não aparece às vezes. Muitas mulheres. É claro que existe sim homens que não respeitam a mulher quando ela é chefe. Tem essa baboseira aí. Mas tem também esse fator que às vezes é invisível, que é mulheres colocarem no mesmo nível ou em segundo plano. Por conta da maternidade, porque tem uma coisa assim: se você é mulher e a maior parte do ônus da reprodução pesa, porque o ônus da reprodução da espécie pesa muito mais sobre a mulher, começa que ela é engravida. Então, se a gente não percebe o quanto custa para uma mulher ter filho e seguir a carreira, isso daí vai dar lá na frente uma estatística baixa. Veja que a China aparece em primeiro lugar e a China, aparentemente, é o lugar onde se tem poucos filhos. É, professor. O Emilson Costa diz o seguinte: o problema é quando o autoritarismo da mulher é confundido com a qualidade de firmeza. Isso. Mas aí não é só da mulher, porque também tem homem que confunde tudo, né? Então, o exercício de uma liderança é um exercício. Tem que ser inteligente, é né? aproximativo. Tem que fazer trabalho de equipe e nada de ser brutão e tudo e tal. Isso não está com nada. Machão tá um pouco tá com prazo de validade já vencido a Rússia concluiu hoje o processo que torna oficialmente a região da Crimeia parte do país na cerimônia em Moscou o presidente Vladimir Putin sancionou a lei que anexa a península da Crimeia ao território russo mais cedo a Câmara Alta do Parlamento havia ratificado por unanimidade o acordo firmado entre Putin e representantes da Crimeia o processo de desligamento da península em relação à Ucrânia começou com um referendo de domingo, quando 97% dos eleitores aprovaram a anexação da região à Rússia. Em visita à capital ucraniana, o secretário-geral da ONU, Ban Ki-moon, voltou a dizer que a crise só será resolvida através da diplomacia e mostrou preocupação com os conflitos na região. Ontem, autoridades da Crimeia libertaram militares ucranianos tomados reféns pelas tropas pró-Rússia. Em nova rodada para debater sanções, a União Europeia ampliou para 33 os nomes que tiveram bens congelados, além da proibição de entrar nos países do bloco. Entre eles estão o vice-primeiro-ministro russo, Dmitry Rogozin, e um assessor de Putin. Os líderes europeus também assinaram um acordo de cooperação com o governo interino da Ucrânia. O tratado econômico e político é parecido com o que o ex-presidente Viktor Yanukovych se negou a assinar no ano passado em prol da Rússia. A decisão levou milhares de pessoas às ruas e provocou a queda do governo. Outras medidas de ajuda ao país estão condicionadas à realização de eleições presidenciais, previstas para maio. Você acha que tem algum tipo de sanção por parte das, dos países ocidentais que possam reverter esse quadro na Crimeia? Eu acho pouco provável. O quadro é complicado. Quando começou o movimento na Ucrânia, o Ocidente, a Europa, ficou um pouco de molho, deixando a Ucrânia pegar fogo, quando os ucranianos queriam ter mais proximidade com a União Europeia, que desde o começo dizia, eles sempre tiveram todo o direito de querer essa proximidade com a União Europeia. A Crimeia é outra coisa. A Crimeia já mudou de dono várias vezes, entre aspas. A Crimeia tem uma maior parte da população russa. A Crimeia tem uma importância estratégica enorme para a Rússia e grande parte da população da Crimeia quer fazer parte da Rússia. Então, eu acho que a Crimeia tem todo o direito de fazer parte da Rússia e que a Ucrânia siga o seu caminho sem a Crimeia. O governo dos Estados Unidos critica o referendo na Crimeia, dizendo que foi uma peça inventada pela, pelo governo russo. No entanto, os Estados Unidos apoiam um golpe de Estado na Ucrânia. Como é que fica essa democracia, a defesa dessa democracia? Ela é seletiva, na sua opinião? Qualquer um talvez possa criticar essa separação da Crimeia. Os Estados Unidos não têm moral para falar nada. No, na política externa dos Estados Unidos é uma política intervencionista, guerreira, mata gente por tudo quanto é canto. É, não, agora. Esse tema todo aí só, Ricardo, o que tem de ideia assim, tá, é, que vai acontecer agora na Europa, é Catalunha, que levantou, porque tá, uh, animou animou a separação. Catalunha quer se separar da Inglaterra, Irlanda do Norte quer se separar, a Escócia quer se separar né, da, do Reino Unido. Portanto, vai haver aí um movimento de separações. O Oeli Cardoso está dizendo aqui no Twitter que a Crimeia não foi boa para a Ucrânia, já que agora ela pode se unir à União Europeia sem restrição. Da Rússia. A seguir, aberta a exposição que comemora os 25 anos do Memorial da América Latina em São Paulo. E mais, as vésperas da Copa do Brasil, FIFA anuncia faturamento recorde.